melhor jeito de você saber se algo funciona pra você é tentando. Por isso a gente precisa aprender a seguir em frente, mesmo sem ter certeza do que vai acontecer. Porque a gente não tem um período de testes na vida, e nem a garantia de que a gente vai ser recompensado por tudo aquilo que a gente fizer. Não existe nenhum GPS para guiar a gente nessa jornada, e nenhum manual ou passo a passo de como se tornar quem a gente veio ser. A gente até pode passar um bom tempo se preparando, planejando, estudando, mas enquanto a gente não der o primeiro passo, nada vai acontecer. Por isso a gente não precisa ter certeza nenhuma ao começar a viver.